E o senhor nasceu na capital mesmo? Nasci em Matão e fui registrado quatro meses depois em Araraquara, que é uma cidade perto. Mas vim para cá quando eu tinha 3 anos. Morei aqui na Vila Zelina. Sabe onde é a Vila Zelina? No Arroio do Tirão. Sim. Morei ali alguns meses. Minha avó morava lá. Depois mudei para o Ipiranga, que era muitos anos. 20 e tantos anos morei lá. Mas eu nasci em Matão, fui registrado em Araraquara e fui criado no Ipiranga. Quando eu tinha 3 anos, eu já morava aqui na Vila Zelina. Inclusive, eu costumo falar para o pessoal que eu tenho recordações de quando eu tinha 3 anos, as pessoas não acreditam. Porque, segundo os estudiosos, ninguém guarda depois dos 4 anos, antes dos 4 anos, tudo que você sabe, você esquece. Eu não. Eu me lembro de coisas de quando eu tinha 2 anos. Até antes. Me lembro de coisas de quando eu tinha menos de 2 anos. Como foi a juventude do senhor? Foi boa, pô. Criado aqui, jogava bola, dançava. Quando a gente ia numa festinha, quem dançava rock era eu. Dançava samba, dançava baiano, dançava tango, pop, trot, rumba, tchá-tchá-tchá. Eu danço de tudo. Dançava e danço. E quais eram os bailes famosos, claro? É? Quais eram os bailes famosos? Ah, tinha os bailes dos negrões. Os dos negros era o Paulo Sano da Glória, né? Depois veio o Som de Cristal. Ali na Rua Rei do Pedro, já era classe média. Era um bairro, uma gafeira, que iam as classes médias brancas. O Paulo Sérgio da Glória era de negro. Uma ou outra desses brancos que gostam de negro tinha um lá. Porque as nossas festas são muito mais divertidas que a dele. Então, mas era, por exemplo, de cada 100 pessoas que estavam lá no Paulo Sérgio da Glória, 90 eram negros. O outro lá era filho de negro, o outro lá era um italianinho, um português que gosta, porque tem uns que gostam da gente mesmo. E a para com a gente é outra. Então tinha, mas a maioria era. Já o Som de Cristal, não. Já foi lançado, era o garitão do Som de Cristal. Já foi lançado para a classe média. Então, essa negrada mais simples não ia lá. Esses já eram os negros. Porque toda noite. Tinha uma apresentação de um Jorge Ben, de um Newton César, de um artista famoso, entendeu? E eu curti aquilo pra caramba, mas eu fui em tudo quanto é lugar que você possa imaginar. Eu dancei no aeroporto, tinha a orquestra do Silvio Mazuca. No Palácio Mau, onde hoje, ali na Dona Paulina, onde hoje eu fora, ali era, antigamente era da Associação Comercial. Ali tinha um puta num salãozão, eu dançava lá, eu dançava no aeroporto, eu dançava no Pira aqui da Moca. Aqui na Moca era gafieira de branco, italiano, espanhol, mas era de branco. Tinha lá uma meia dúzia de negro. Eu ia, porque eu sempre fui livre nessa parte.